Olá, seja bem-vindo ao canal. Meu nome é Alexandre Neves. Neste vídeo nós vamos fazer uma planilha para poder calcular forças e potências de corte na operação de torneamento. Aqui nós temos uma planilha onde nós vamos definir as grandezas relacionadas ao torneamento. E a partir daí nós vamos fazer a seleção do material baseado numa tabela que nós já fizemos aí num vídeo anterior, onde nós tínhamos os valores dos materiais e através da espessura do cavaco nós conseguimos obter a força de corte. Então aqui nós temos, vamos fazer a seleção desse material. Ele já vai puxar os valores de KC, o valor da constante do material, e aí nós vamos poder calcular qual vai ser a força de corte relacionada a essa operação de torneamento. Então, aqui nós vamos começar a partir do ângulo de posição, vai ser um valor onde nós vamos entrar aqui, profundidade de corte também é um valor que nós vamos digitar, junto com avanço, junto com velocidade de corte, o diâmetro da peça, e aqui a rotação nós vamos calcular baseado na velocidade de corte. Então vou começar a fazer uma simulação aqui trabalhando com algumas variáveis. Por exemplo, vou colocar um ângulo de posição de 75 graus, uma profundidade de corte aí de 5 milímetros, vou definir aqui um avanço de 0,35, velocidade de corte eu vou colocar aí um valor de 160 metros por minuto. O diâmetro da peça vou colocar como sendo 50 milímetros. Como eu quero a rotação, então a rotação vai ser 1000 vezes a velocidade de corte dividido por pi vezes o diâmetro da peça. Então aqui nós temos a rotação já definida. Tudo que for calculado pela planilha, vou colocar aqui numa outra cor, vou colocar em verde. Para calcular a área de seção do cavaco, ela vai ser o valor da profundidade de corte vezes o valor do avanço. Então aqui ele já calcula para nós. Agora vou fazer a seleção do material. Então aqui eu vou fazer o seguinte: no material, eu vou escolher aqui nessa tabela que eu já passei os valores para cá. Só que ao invés de eu trabalhar com esses valores de H definidos pela tabela, eu vou trabalhar só com essas três colunas aqui, ó. Material, o KC 1,1 e o expoente do material que seria o MC. Aqui eu só vou mostrar uma coisinha que muita gente me perguntou como que eu faço para deixar o subscrito na célula. Então eu seleciono o que eu quero deixar subscrito. Botão direito, formatar células, e aqui eu seleciono o subscrito, pode ver que ele já fica de uma outra maneira formatado. Aqui eu vou selecionar esses materiais, eu posso aumentar essa lista. Aqui eu só coloquei 9 materiais, mas se você quiser aumentar essa lista, você pode selecionar aqui uma quantidade maior nessa coluna. Eu vou colocar aqui o nome. Então eu vou ali na área de nome e escrevo material a ser usinado. Então essa região é uma região de nome. Então toda vez que eu for procurar aquela região, se eu vir aqui e escrever material, tá letra maiúscula, material a ser usinado, ele vai buscar a área que está esse nome. Então aqui já está definido como material a ser usinado. Aqui eu vou selecionar um material. De que maneira? Eu venho aqui, já tenho esse botão, que é o botão de caixa de combinação. Em outros vídeos nós já mostramos como fazer isso. Eu vou deixar aqui também na descrição como fazer isso daqui. Vou selecionar essa região de material. E aqui eu vou colocar a caixinha ao lado
dessa célula. Botão direito, formatar controle, intervalo. O intervalo de entrada vai ser material a ser usinado. Eu vou prender esse botão, que é um botão controlado por uma célula, eu vou prender aqui na célula A13 e vou dar uma noção de profundidade. Então, quando você seleciona aqui, ele aparece os materiais. Então, aqui eu vou fazer uma seleção de um material qualquer, ele já vai indicar qual é a posição dele naquela lista. Aqui eu vou fechar um pouquinho isto para eu poder abrir esta célula e quando eu puxar esse nome, ele vai aparecer aqui. Como que eu faço isso? Igual índice, eu vou colocar qual é a matriz que eu estou utilizando, que é aquela matriz material a ser usinado, que é essa daqui, ó. É só você selecionar ponto e vírgula. Qual é o índice que você quer puxar? Então, à medida que você selecionar aqui, ele já vai fazer automático a seleção para você nesse ponto. Como isso daqui vai ser algo que nós vamos selecionar, eu vou colocar com verde também. Então aqui está a seleção do material que está naquela tabela que nós nomeamos. À medida que você vai mexendo, ele vai trazendo o índice aqui no canto. Agora, como eu vou puxar este valor de KC1.1 dessa tabela, observa que ele está aqui, ó, nessa coluna. Então eu vou escrever aqui, só para a gente poder conferir qual foi o tamanho que nós colocamos aqui. Então eu vou fazer uma conferência para poder deixar tudo igual, porque se alguém quiser, ele vai até a 30. Então aqui eu vou fazer a mesma coisa, eu vou selecionar isso aqui até 30 e vou colocar como força específica de corte. Mesma coisa eu vou fazer aqui. Vou colocar aqui expoente do material. Então, na planilha parâmetros, eu vou escrever índice, conforme ele puxar o material, ele vai puxar já aqui o valor da força. Então, vou lá colocar a força específica de corte, ponto e vírgula, prender com esse índice. Então, ele já traz o valor. Alterando aqui o material, ele também altera a força específica de corte. Então, mais um cara aqui que nós vamos colocar em verde. Fazer a mesma coisa para o MC. Então, índice. Aqui nós vamos escrever expoente do material, ponto e vírgula, vai puxar aquele índice ali. Então, conforme alterar, ele vai alterar tanto o valor do KC quanto o valor do expoente do material. Vou colocar em verde também. Esse expoente não tem nenhuma unidade. Vou deixar isso aqui negrito. Essa formatação. E agora nós vamos calcular a força de corte. Então, para calcular a força de corte, a gente vai precisar do KC calculado. Esse KC calculado vai depender da seleção que nós fizemos aqui, né? Dividido pelo expoente, ou melhor, dividido pelo H, que nós vamos calcular ainda, que está aqui embaixo, elevado a esse expoente MC. Vamos calcular o valor do H. Esse H ele vai ser igual a o avanço vezes seno. Vou escolher a opção aqui, seno, e vou escrever radianos com o ângulo, que é 75. Fecha parênteses, ele vai trazer o valor aqui para nós. Você poderia também usar a função seno fazendo o seguinte, ó, igual uma outra opção, né, para quem tem problema em calcular
o seno do ângulo em graus. Você pega o ângulo, está aqui, multiplica por pi e divide por 180. Duas formas de calcular esse seno. Falar, mas esse valor está diferente desse. Esse valor já está multiplicando o valor do avanço. Se você fizer aqui, ó, o seno do ângulo que nós temos lá em cima, ó, radianos, pegar o ângulo de 75, ele vai trazer o mesmo valor. Então, tanto faz você usar essa opção quanto essa opção. Então, aqui já está calculado o valor da espessura do cavaco. Vamos deixar em verde também, vou colocar em negrito. Bom, força de corte. Como é que a gente vai calcular a força de corte? Força de corte, ela vai ser a profundidade de corte, que está aqui, vezes o valor que nós temos para o avanço, que seria este cara, na realidade é a própria área, né? Vezes o KC. Como é que a gente calcula esse KC? O KC vai ser calculado usando o KC 1.1 com o H e o expoente. Então, esse valor de KC, ele vai ser, nós vamos ter que pegar, puxar daqui, KC 1.1, então, abre parênteses, esse cara, dividido por H, que está aqui embaixo, que é a espessura do cavaco. Esse H, ele vai ser elevado ao expoente do material. Então, vamos usar um circunflexo aqui. O expoente do material está aqui. Opa, deu pau aí. Vamos aceitar. Vamos mudar aqui, ó. Então, o expoente que está aqui, ele calculou esse cara. Só que eu tenho ainda que colocar as constantes. Como nós estamos trabalhando aqui com a tabelinha de constantes, observa que o C1 não vai ter interferência, porque a velocidade de 160 metros por minuto, o valor de C1 está entre 81 e 400, ele vale 1. E o valor de C2 também não, porque não vai ter nenhuma importância aqui em relação a isso. Por causa da velocidade de corte, não altera C1, por causa do torneamento também não altera C1. Se tivesse alguma coisa aqui, você colocaria que esta fórmula, ela estaria multiplicada pelo valor de C1 e pelo valor de C2. Não tem nenhuma alteração com relação a isso. Então aqui nós temos a nossa força de corte, que eu vou deixar em verde também, em negrito, e vou calcular o volume de cavaco. Então o volume de cavaco vai ser a profundidade de corte, que está aqui em cima, vezes o avanço, vezes a velocidade de corte. Só que aqui está em metros por minuto. Eu vou precisar dividir isso daqui por 1.000. Ou melhor, vou ter que multiplicar isso aqui por 1.000. Porque nós temos ele em metros por minuto. Então, vou multiplicar isso aqui por 1.000. Nós vamos ter em milímetro cúbico por minuto. Porque aqui nós temos 160 metros por minuto, então seriam, para cada um metro, 1.000 milímetros, né? Então nós temos esse volume aí, acho que é grande, mas está em milímetro cúbico por minuto. E, por fim, nós temos aqui o cálculo da potência de corte. Então o cálculo da potência de corte vai ser o quê? Vai ser o valor da força de corte vezes a velocidade de corte. Como isso daqui está em metros por minuto, eu vou dividir isso por 60. 60, ele vai me trazer em watts esse resultado. Então aqui seria em watts. Como eu quero em quilowatts, eu vou dividir tudo isso daqui por 1.000. Então toda essa equação aqui vai ser dividida por 1.000. E aqui a resposta sai em quilowatt. Então tá aí feita uma planilha onde nós conseguimos
obter os resultados através da seleção do material e também modificando os parâmetros de usinagem para torneamento. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like, faz inscrição no canal e até o próximo vídeo.